E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Alex e muito bem-vindos a mais um vídeo da Epic Seven aqui no canal. Mais vídeo de Batalha de Guildas, a GVG, que eu espero muito que vocês gostem e divirtam-se, claro, e assim aprendam também aqui com os meus erros e acertos. Por favor, curtam esse vídeo agora que é muito importante, pois cada curtida faz o YouTube reconhecer que meu canal existe e isso ajuda demais mesmo. Inscreva-se no canal, ative o sininho, eu escolherei aqui as três defesas e já mostro para vocês, ok? Bora lá então. Pronto, pessoal, eu escolhi essa defesa, aí eu farei o seguinte: em cima eu vou de Melin, Emília e também a Doris, preciso de alguém tanker de luz aqui em cima. Embaixo eu já vou de ML Sérmia, a Ruelle e também aqui a Rowena. Como tem bastante ataque em dupla, eu acho que ativa bastante, né? Eu espero que a Ruelle não morra com um hit, essa é a parte bem importante. Vamos lá! Aqui, independente da RNG, por exemplo, o time do oponente, por exemplo, essa Fallen está muito rápida. É um exemplo. Tudo bem, desde que eu consiga atacar com a Melin antes, entendem? Então ali foi. E com isso, skill 3. Sem compartilhamento de dano. Matei. A Doris, ela é o melhor tanker para trevas que tem no jogo, né? Então, no caso agora eu só dependo realmente de acertar o oponente. Pronto. Olha só, tá vendo? Aqui, neste momento, eu farei o seguinte. Eu tentarei matar a Fallen mais rápido, pois eu sei que se eu tentar bater na, como é que fala, na Apocalipse, pode ser que eu não cause resultado algum. Puxar aqui, ó. Aqui antes, um hit básico. Vou aqui mesmo. Tudo bem. Beleza, e agora Dragon Buster. Isso é útil. Aqui, ó. Então agora o que eu preciso? Sou Burn. Soul Burn é extremamente importante aqui. Puxar novamente. Se necessário, é um C bem grande. Eu puxo a Doris com a Emília. Aqui. Lá. Beleza? O que eu farei agora? Puxarei a própria Doris, já que não foi necessário. Never give up. Ok, ela está com almas. Independente do contra-ataque agora, ó. E é por isso que eu não estou usando ML Luluca, gente. Porque a Melin não sofre tanto de RNG e tira o alvo do esconderijo. Aqui, só pra deixar claro, eu só preciso de um empate. Então essa que eu acabei de ganhar já resolveu meu problema. A próxima, se eu vir que eu perderei alguma personagem, independente de qual, eu saio, tá? Porque eu não quero perder personagens. As torres centrais já foram derrubadas, então eu estou indo nas menores mesmo. Ainda bem, por sinal, né? Puxar aqui. Beleza. Bom. Nossa, esse kill 2 da. Como é que fala? Da Emília poderia tanto curar, seria tão bom se não precisasse do Soul Burn, porque Soul Burn eu guardo pra Melin, né? Mas vira, a partir do momento que matou a Lend, acabou o jogo. E essa daqui é teste, eu realmente vim testar, tá, gente? Eu tô curioso pra saber se eu consigo. Ok. Isso, Doctor. Nossa, que dano alto. Pera aí, vejamos. Como eu falei, eu não quero perder ninguém. Ok.
Isso aqui é muito bom. Save us all. This is it. É claro que vai puxar essa, né? Ah, eu coloquei agora o artefato lá, símbolo da união, pra acertar, tá, gente? Viram? Eu só preciso curar a Rueli agora. Apesar de que ela está com buff de rever, isso ajuda muito. Perfeito. Ativou novamente a Sérmia. Gente, tá, essa skill mesmo. Aproveito que ela ainda tá com um turno de reviver, obviamente, né? De novo. Aqui eu não quero estacar o Rylet à toa, né, gente? Bom, ela curará ela mesma. Glory be with us. My turn now. Ok. Beleza. This is just the beginning. I'll give you a taste of defeat. Fortune is on our side. Aqui. Então, porque assim, eu não tô com medo do Rylet nesse momento. Você viu? Pronto. Pode ser que demore um pouquinho mais, porque na real não era pra Lyria ser morrido tão fácil, tá, gente? Pera aí, só deixa eu ver o cooldown da Rueli. Tá. Ela tem a skill 3. Eu espero que ela reviva a Lyria. E aí, ó, se rever a Lilias, ah, papai. Original. Beleza. Revive a Lilias, a Lilias, a Lilias, vai. O Rylet não, eu ainda não usei a skill da Rowena. Eu nunca sei quem ela reviveu. Claro que ela vai no Rylet. Over here. Ainda puxou o ataque em dupla. Eita, papai. Você sabe o que significa ataque em dupla, né, gente? Vamos lá. Claro que vai na Rueli, né? Beleza. Cara... tá de boa. Tá, ó, deu bom, gente. Oh, moleque. Bom demais, gente. Bom demais. Vamos aqui. Símbolo da união cantando. Não tem problema em dar contra-ataque. É estranho, né? Meu grupo parece que resolveu começar a acertar tudo. Vamos dar um Soul Burn aqui e... Uou! A minha Alicerma é maravilhosa, meu pai. É aí, gente. Pronto. Essa torre foi... Demorou um pouquinho, mas... Foi brincadeira, né? Foi... Eu achei bem divertido. Vamos para as próximas. Pronto, pessoal, outra torre aqui, em cima, mesmo esqueminha aqui, ó, é Rueli, ML Sérmia e também Rowena. Eu acho que é um time bem safe, por assim dizer, para a maioria dos casos. Já embaixo, eu vou aqui de Cerise, só deixa eu confirmar o artefato da bonita, né? Ok. Também vou de Zéria Tropical e Vildred. Eu não enrolarei, porque... Opa, peraí, só deixa eu ver se dá certo o ataque. Bom, dá, porque eu esqueci que era central, né? Então, bora lá. Pessoal, eu levei um disconnect na transição. Quando ia iniciar a batalha, o meu emulador fechou por algum motivo. Então, sendo assim, agora eu colocarei a terceira batalha. Pronto, pessoal. Aqui é a Bastilha. Tentarei, mesma composição em cima.
Já embaixo eu tentarei a composição semelhante com a que eu já usei antes, tá? Então bora lá. Aqui eu preferia, na verdade, a Doris. Só que, na dúvida de alguém morrer, é mais fácil não arriscar, né? Your pitiful resistance Meu Deus, que dano! ends here. Beleza. My turn now. Aqui mesmo. Morre, filho do arqueiro. I will protect everyone. This is it. Ah, ainda bem que foi essa, né? Já pensou se fosse a outra? This is just the beginning. May the holy light save us all. I'm not afraid. A série, às vezes ela é rápida, pode ser um pouquinho triste. Tipo, a minha tá mais rápida. Ela usou o ataque básico. Se tivesse esperado mais um turno. Aí eu não precisaria ter usado o ataque básico, ó. Eu fui nele pra dar tempo de curar. Tá vendo? Beleza. Vocês já perceberam que essa equipe aqui dá certo na maioria dos casos. O único empecilho que eu encontrei até agora foi o que eu acabei de enfrentar, justamente a Apocalipse Rave, tá? Aqui, ataque básico. A Apocalipse Rave realmente é um problema grave aqui contra ela. Por isso que eu não gosto dela sem vida alta. Eu preciso de um ataque em dupla. Aqui. Próximo turno ela morre, mesmo que ela reviva alguém. Ai, não morre mais. Ela tá com. Tá bem alta a cura dela, por sinal, ó. Mas aquilo, a Rowena já voltou no turno. Vamos lá, S3. By my destiny, I will cut you down. Agora, independente de quem ela reviva, espero que seja a Lilias. Se for a Lilias, é negócio. Na verdade, tanto faz, mas tudo bem, a Lilias é mais da hora. Tá ótimo. Porque no próximo turno. Repara. Agora é a parte mais importante, o ataque básico dela. Vai lá, ataque básico. Beleza, foi. Porque esse aumento da defesa, nossa, mas faz uma diferença. Ela já tem a cura, não é verdade? Deixa eu ver. Já. Olha o seguinte. Ela usa na Lilias. Viu? E ataque básico significa. Vamos ver quem adivinha aí. Ataque básico significa. Pronto, acho que vocês adivinharam, né, gente? Spam. Ó, é divertido ficar brincando assim. Deixa eu me confirmar aqui. Ah, ela já tem a habilidade, mas na real tanto faz. Beleza. Pronto. Spanzinho. E de novo, ó. Muito bom, cara. Muito bom isso aqui. Realmente só Apocalipse Rave é um empecilho por enquanto. Mas já estou montando uma outra build para isso. Aqui, meus queridos. É simples.
Eu arriscarei ou não? Beleza, ele dará o contra-ataque, mas eu espero que ela não morra pra isso aí. Fechou. Ok. Pronto, único empecilho, morreu. Único empecilho, já era. Bom, ela vai na Doris. Beleza. Aqui mesmo. Agora, gente, vai demorar um pouquinho mais porque a minha ideia é matar aos poucos. Ó. Aqui, ó. Aí junta as almas, fica tão mais fácil. Sério, esse artefato? Bastião da Esperança? Eu nem darei debuffs, eu só atacarei normal. Beleza. Viram, gente? Tipo, Lilin é muito boa. I sense new magic nearby. Aqui. Puxarei Amelin. E aqui puxarei Amelin. E aqui um hitzinho embaixo. Aqui, ó. Só pra juntar almas. Vocês perceberam que eu nem uso essa habilidade dela, né? É, realmente, infelizmente, e sem maldade, a Milin é uma personagem de uma skill só. A Milin não, a... Eita, a Emilia. Pronto. Bastilha foi suave. Beleza, pessoal. É isso, foi a GVG de hoje. Espero bastante mesmo que tenham gostado. Curta esse vídeo, inscreva-se no canal e ative o sininho, beleza? Beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.